Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, estou fazendo um retorno aqui. Cara, uma satisfação em poder estar retornando aqui. Pessoal, vocês não têm noção de como é a estrada, tá? É mais de uma hora aí na estrada aí, batendo no chão, terrível. Arrebenta, tudo suspensão, tá? A Dark Side tá sofrida aí, ok? Mas é guerreira, certo? E é isso, pessoal. Muito feliz por estar fazendo um retorno aqui, não é fácil. Espero o reconhecimento de todos vocês aí, tá? Pessoal, pra quem lembra, fiz uma filmagem aqui numa igreja, onde dava pra escutar a voz, tá, de um padre que, segundo as informações, foi sepultado aqui no local, certo? A primeira vez eu não encontrei nada sobre esse tipo de coisa, certo? Mas sim, teve a comunicação ali, cara, que foi captada em áudio, certo? Espero estar obtendo muito mais coisas para vocês agora, ok? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tô gravando com a outra câmera, tá, pessoal? Com a minha câmera antiga. Vou conseguir bater vários zooms aqui pra vocês. E é isso, vamos lá. Só posicionar aqui na mão, certo? Bom, pessoal, primeira vez, o que aconteceu? Eu cheguei, entrei por aqui, certo? Eu escutei algo ali próximo e depois eu fui e entrei. Pessoal, olha como que é aqui, certo? Pra tá entrando, são muitas árvores aqui, matos aqui, ó, aonde dá direto dentro da igreja, cara, é de arrepiar, pessoal, vocês não têm noção, tá? A hora que eu estava vindo por essa estrada aqui, ó, olha isso, pra vocês verem como que é, ó, tá? A hora que eu estava vindo por essa estrada, certo? Eu passei, parei com o carro, com a Dark Side logo ali. Eu vi algo aqui, ó. Vim aqui, ó. Foi impressionante. Eu vou estar aqui voltando mais um pouco aqui, pessoal, tá? Pra mostrar aqui, por esse lado aqui, certo? Tá subindo aqui no barranco aqui, ó. Cara, é muito louco aqui. Tá? Eu vou mostrar aqui a parte da lateral aqui da igreja, certo? Deixa eu me posicionar aqui, ok? Cara, o local é sinistro, pessoal. Vou estar descendo aqui, certo? Já caindo pra dentro. Música.
Deixa eu abrir mais a lanterna de testa aqui agora, certo? Opa. É de arrepiar. Vocês não têm noção. O sentimento é de arrepiar aqui, pessoal. Pô, tem alguma coisa aqui ao lado. Essa câmera aqui pega os barulhos, hein? Essa câmera aqui, qualquer barulhinho aqui pega. Opa. Tá caindo pra dentro da igreja lá, pessoal. Cara, é sinistro. É isso. E é aqui. Os galhos aqui, pessoal, pra quem assistiu aí, tá? Sabe que quando eu me aproximei ali, teve um galho. Olha isso, pessoal. Olha aqui, ó, me arrepiando. Olha isso, ó. Olha aqui, ó. Pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Teve um galho que tentou, tipo, me segurar ali, tá, pessoal? É óbvio que não foi o galho que tentou segurar, mas algo aqui. Eu não entendi o porquê. Mas é isso, vou com cuidado aqui, manter em posição reta, ok? Cara, é muito louco. Olha isso, pra vocês terem uma ideia, tá? Eu vou abaixar aqui, ó. Eu tô abaixando. Olha isso, ó, pra vocês terem uma ideia. Sentimento horrível, pessoal. Bom, eu peço licença. Oi, cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, é impressionante, cara. Ah, minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara dos céus. Olha, e olha isso, pessoal. Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Eu vou estar acendendo esse cigarro aqui, pessoal. Cara, e olha isso. Olha isso. Olha isso.
Eu mal entrei no local, tá? Opa! Opa, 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 opa! Cara, que sentimento! Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso, cara, pra vocês terem uma ideia! Cara, dá uma olhada nisso! Cara, é impressionante, pessoal! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Opa, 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 opa. Eu vou apagar a luz aqui pra vocês verem, tá? Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Opa! Cara, impressionante! Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou desligar nesse momento todas as lanternas aqui, ok? Vou estar usando aqui a caneta laser, certo? Deixa eu ver se eu trouxe o zoom total aqui. Isso. Cara, e dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso. Pra vocês verem. Olha isso. Cara, é impressionante, pessoal. Eu sei que ficou horrível vocês entenderem aqui, tá? Eu vou estar acendendo aqui novamente a lanterna para vocês entenderem aqui o que é que tá acontecendo. Já já eu volto com a caneta laser, ok? Olha isso, pessoal. Escuta, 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 escuta. Impressionante, pessoal. E o cheiro aqui, ó. Vou estar fazendo o seguinte, vou estar desligando aqui a caneta, a lanterna de peito. Tô pegando o K2, ok? O aparelho está ligado. Cara, o cheiro aqui tá impressionante, pessoal. E olha isso, olha isso. Começando um contato. Olha isso. Cara, é impressionante, tá? Escuta, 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 escuta. Cara, tá me arrepiando, pessoal. Olha isso. Dá pra escutar nas paredes, pessoal. Dá pra escutar nas paredes. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento. Cara, é impressionante, pessoal. O aparelho aqui, ó. Olha isso, cara, estralando no vermelho, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante, cara. Olha isso pra vocês verem, ó. Olha isso, ó.
Vou estar desligando o aparelho aqui, ok? Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Escuta o barulho, olha isso. Parece que tá nas paredes, ó. O que é que esteja aqui nesse local? Vós pode se comunicar comigo nesse momento. Entre em contato mentalmente. Opa, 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 opa. Cara, cara, a sensação que eu tive aqui agora, pessoal. Vocês não têm noção a sensação que eu tive agora, nesse momento. E olha isso, olha isso, olha isso, pra vocês verem. Cara, cê é louco. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó. Tô tentando manter aqui a posição, tá? Levantar mais a câmera, certo? Espero que esteja focando aí, tá? Cara, é impressionante, tá? Cara, e olha isso. Olha isso, pessoal. Existe sim uma energia aqui no local. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Minha nossa, cara. Algo tocou em mim ali, vocês não têm noção. Olha aqui, pessoal, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó, pra vocês verem, ó. Olha aqui, ó. Cara, enrugou tudo agora. Cara, algo tocou em mim ali que foi impressionante. Cara, tá arrepiado até a cabeça. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó, pra vocês verem, ó. Olha isso. Cara, foi impressionante ali. Fazendo o seguinte, pessoal, eu tô colocando aqui a lanterna de peito também. Vou tirar ela aqui, certo? Não tá pegando aqui. Aparelho, certo? Existe algo aqui nesse local que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento através desse aparelho? Diga algo pra mim nesse momento. Tem alguma coisa falando, pessoal. Diga algo nesse momento pra mim. Entre em comunicação. Qual o seu nome? É um padre que está enterrado, sepultado aqui nesse local. Se comunique comigo. Alô?
Diga teu nome. Isso, se comunique. Diga algo pra mim nesse momento. O porquê da vossa presença aqui nesse local? Seja um pouco mais claro aqui, por favor. Tá me afastando aqui, pessoal. Tá? Olha, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara. Impressionante. Olha isso aqui, ó. Cara, é impressionante. Opa! E olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso! Cara, cê é louco! Dá uma olhada nisso aqui, pessoal! Cara, é impressionante! Opa! Cara, cê é louco! E olha o aparelho, pessoal! Olha o aparelho! Cara, eu tô inteiro arrepiado. Olha isso. E olha isso. A vela acendeu e apagou, cara. Foi impressionante, tá? É impressionante aqui as coisas. Certo, pessoal? É forte sim o local. Tá? Não estou conseguindo distinguir algo ainda. Certo? Eu tô desligando o aparelho aqui, ok? O aparelho tá desligado. Opa! Eu desliguei o aparelho, pessoal, tá? Eu vou pegar novamente aqui o K2, certo? O K2 tá ligado. Entre em comunicação comigo nesse momento. Diga algo pra mim. Se comunique comigo através desse aparelho. Cara, e olha isso. É impressionante. É impressionante, pessoal. Deixa eu arrumar uma lanterna de peito aqui, tá? Olha isso. Diga algo pra mim, não tenha medo. O meu nome é Ulysses Deadline. Entre em comunicação comigo com o que há aqui nesse local. É impressionante, pessoal, o que eu tô escutando. Cara, de arrepiar inteiro. Cara, e olha isso, olha o aparelho. Cara, é impressionante. Você é louco.
Cara, e olha onde eu vim sair aqui, pessoal. Cara, impressionante. Essa parte, eu achei que era por ali, ó. Cara, eu fiquei totalmente perdido aqui agora. Eu fiquei perdido. É sério, eu fiquei perdido. Eu não imaginei que era aquela parte ali que saía aqui. Certo, pra vocês terem noção aonde eu estou, eu achei que eu ia sair por aqui, ó. Tá? E na verdade não é por aqui, pessoal. Isso aqui é a entrada da igreja. O tempo todo eu fiquei confundindo. Vocês podem ver que as duas vezes que eu vim gravar aqui, que eu cheguei por essa parte aqui, ó. Tá? Deixa eu posicionar direito aqui a lanterna. Certo? Pra vocês entenderem. Tá? Vocês viram que toda vez eu vim por aqui, certo? E eu achei que isso aqui era uma entrada. Eu estava sendo confundido o tempo todo, pessoal. Tem algo aqui nesse local, certo? Que me confunde sobre certas coisas. Ali, ao fundo, eu achei que era um banheiro ou algo do tipo. Não, pessoal, ali já é a parte do altar. Cara, é impressionante. Você é louco. Eu preciso estar trazendo o rádio aqui pra gravar, tá? Eu vou estar trazendo o rádio. E é isso aí, pessoal. Vou estar finalizando aqui, certo? Cara, é impressionante, ó. Eu vou passar aqui pra vocês verem. Olha isso, ó. Essa é a entrada da igreja e eu o tempo todo me confundindo, achando que aqui era alguma outra saída, que a entrada era ainda mais pra lá. Cara, é impressionante a forma que faz confundir, tá? Existe algo aqui sim, certo? O que eu escutei ali foi impressionante, tá? E é isso aí, vou estar finalizando, vou estar saindo por aqui, ó, pra vocês verem que como isso aqui é a parte da frente do local e eu me confundi no tempo todo. E olha isso, ó, olha isso. Cara, você é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Tá finalizando aqui agora. O galho arrancou a lanterna de testa, tá? Olha isso, tô só com a lanterna de peito, ok? Vou virar aqui pra mim, certo? Deixa eu puxar rápido aqui, senão fica muito escuro. Inverter aqui. Olha isso, pessoal. Aí, ó. O galho acabou tirando. Então são muitas coisas sinistras aqui nesse local, certo? Vou estar me aprofundando a mais, fazendo outros retornos aqui, certo? E é isso, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Sobrenatural.